A Rádio Nacional apresenta. A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Nesta luta do bem contra o mal, de um lado a inocência, de outro a perversidade. Qual lado triunfará? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. Você venceu esse round, Leocádia. Mas os outros... os outros vencerei eu. Você vai ver. Marta, o que tem você? Perdeu o sono? Sim, agora creio que perdi mesmo. E você, o seu paspalhão que dormia a sono solto, enquanto a Leocádia enchia os ouvidos de Lídia contra nós, o que faz agora aqui, plantado no meio do corredor? E descalço ainda por cima? Amanhã, quando pegar um resfriado e ele virar pneumonia ou coisa pior, não conta comigo como enfermeira, não, hein? Não, eu acordei, não vi você. Ah, volta pra cama, idiota. Volta aí, imediatamente. É que eu acho, e sabe? E deixe de achar o que não foi perdido. Raspe-se da minha frente. Tá bem, titita. Ora... eu volto pro quarto. Vê se não demora, hein? Você também precisa... Ah, vá pro inferno! Se arrependimento salvasse... o quanto eu me arrependo de haver me casado com esse idiota... Mas era tão bonito quando jovem. Parecia ter um grande futuro e me amava tanto. Caí numa esparrela, isso sim. Agora é levar a cruz ao Calvário e tentar tirar o maior partido possível do regresso de Osmar ao Brasil. Eu não lhe disse que aqui era muito animado? É verdade, é. Mas eu tinha outros planos a nosso respeito, meu querubim. Ah, eu imagino quais eram os seus planos. Certamente algum motel. Motel? Nem me fale em semelhante coisa, minha prenda. Eu sou um homem de respeito, o que há? Tenho responsabilidades. Tenho uma família numerosa. Ah, você tem família, é? Pois não parece. E tenho mulher, tenho filhos e até netos. Eu não posso me expor aos falatórios, não é? Já imaginou se a minha família sabe que eu ando frequentando motéis? Oi, minha prenda. Ah, então quer dizer que os motéis estão riscados das nossas vidas. Nem pensar nisso. Oh, graças a Deus. Pelo menos eu vou cozinhando galo com pouca água até dar um bom golpe. Sabe, minha bela, eu tenho um apartamentozinho montado especialmente para passar horas felizes ao lado de uma deusa como você. Mal. Escapei do motel, mas ele vende apartamento. Escuta, e você não tem medo de que a sua família descubra esse tal apartamento? Ah, isso não tem perigo não, minha santinha. Acontece que é um edifício muito discreto e elegante. E lá ninguém me conhece ou sabe meu verdadeiro nome. Lá, para todos os efeitos, eu sou o Dr. Moura. Veja você, um médico aposentado e viúvo. Sabe, eu não resido no Rio, não. Sim. Eu tenho um apartamento para quando venho por aqui. Ah, quer dizer que você não aparece sempre por lá? Não, claro que não. Sim. O porteiro é quem toma conta de tudo e faz a faxina, não é? Às vezes eu levo 2, 3 meses sem aparecer por aqui. Se depender de mim, vai levar 6 ou mais. Escuta, você não quer dançar? Que é isso, minha filha? Minha prenda, absolutamente não. Acontece que eu já não estou mais em idade de fazer certas coisas. Estou na cara. Você não está em idade de fazer mais nada. Se tivesse juízo, já estaria em casa de pijama vendo televisão. Ou dormindo. Né? Então que tal se fôssemos embora, hein? Mas, eu amanhã tenho que levantar muito cedo para levar a minha irmãzinha ao médico. E você sabe como é que é a fila do Inantes, né? A gente tem que madrugar para pegar o cartão. Mas peraí, você falou Inantes? Inantes.
Mas por que você leva a sua irmãzinha para um hospital desse, em vez de procurar um bom médico particular, minha filha? Porque médicos particulares custam dinheiro. Os remédios que eles receitam, então, nem se fala. Eu sou uma moça muito pobre, né? Ah, mas não seja por isso, meu coração. É? De quanto você precisa para levar a menina ao médico? Vamos lá. Ah, bom, assim de pronto eu não tenho a menor ideia. Né? Só basta o carro que eu tenho que pegar na ida e na volta. Ah, coitadinha, minha irmãzinha tá muito fraquinha e não resiste aos balanços de outra condução. Coitadinha da menina. Mas eu faço questão de dar um ajutório para você levar sua irmãzinha pro médico. Olha, não se ofenda comigo. Não, viu? Que isso. Eu vou lhe dar um chequezinho, você passa no banco, desconta e leva a meninazinha ao médico. Mas há um bom médico, o melhor que você conhecer. Ah, você é um homem maravilhoso. Olha, eu gosto de você como se fosse o meu próprio pai. Pois deixa que eu seja seu paizinho, minha graça. Um paizinho muito íntimo, natural, né? Bem, deixa eu fazer o cheque aqui. Faz, meu pai. Tem que fazer aqui, chequezinho. Olha aí, tá aqui, já tá pronto. E não repare a insignificância da quantia, não. Agora, se precisar de mais do que isso, vocês vão... Gente, meu... Puxa, eu acho que eu vou levar minha irmãzinha ao médico toda semana, ou até mais vezes. Ah, muito obrigada, meu querido paizinho. Mas vamos andando, eu tô morta de sono. Vamos sim me aprender. Ô, garçom! E onde está o cheque? Não é da sua conta. Raquel, não estou disposto a brincadeiras. Onde está o cheque que o velhote lhe deu? Eu guardei muito bem guardado. Amanhã eu vou ao banco, retiro o dinheiro Eu preciso desse dinheiro, Raquel. Será possível que você não compreenda as coisas? Onde está o cheque? Bom, tá bom, eu vou dividir com você, metade para cada um. Não estou pedindo esbola não, Raquel. Passe o cheque de uma vez e deixe conversa fiada. Aquele dinheiro é meu. Se quiser, eu não dou nada para você. Pois se eu quiser, posso muito bem lhe dar um murro bem no meio dessa cara, tá sabendo? Passe o cheque antes que eu perca a paciência. Você não presta mesmo, Marco. O cheque, Raquel. Não vale nada. O cheque. Se sentisse um pouquinho de amizade por aí mim. Aí as minhas encomendas. O cheque, Raquel. Eu trabalho feito uma louca. Me viro de todas as maneiras. Aturo um velho chato, babão. E não sou senhora de guardar um dinheirinho pra mim. O cheque, Raquel. O cheque chega de conversa. Eu não devia dar. Não é justo. Afinal de contas, quem aturou o Dr. Fontoura a noite inteirinha fui eu. O cheque! Puto estúpido! Você só sabe me bater. Ai, ai, solte meu cabelo! De uma vez por todas, onde você escondeu o maldito cheque? Fale de uma vez ou... Não precisa me bater mais. Eu digo onde é que está. Onde? Embaixo da almofada do puff da penteadeira. Ah. Que? 200 mil só? Era essa micharia que você ainda queria dividir comigo? Idiota! Tá pensando que eu sou o quê, hein? Olha aqui, Marcos, eu vou lhe dizer uma Quem coisa... Quem vai lhe dizer uma coisa sou eu, sua idiota. Trate de envolver o velho muito bem envolvidinho. Eu já tomei informações. O velhote é quente mesmo, cheio da grana. E tem o seu calcanhar de Aquiles. Tem o quê? Não interessa, sua ignorante. Trate de se comportar e comprometer o cara o mais que puder, entendeu? Quando a coisa estiver quente, eu apareço e entro com o meu jogo. Dou um flagra e... Ele tem pavor de motel. Mais essa. E como vai ser a coisa? Ele tem um apartamento montado só para passar. Melhor ainda. E onde fica esse tal apartamento? Eu ainda não sei. E já perdeu um tempo enorme sem saber de nada. Idiota, imprestável. Olha aqui, ô Raquel. Trate de descobrir o endereço do apartamento, viu? Trate de marcar encontro com o velho. O resto... Bem, o resto fica por minha conta. Tchau. Você vai sair essa hora? Saio quando muito bem entender. Não sou nenhuma donzela para ser atacada por um tarado. Até amanhã. Onde é que você vai, Marcos? Olha, é melhor não dizer, sabe? Tchau. Canalha. Ele abusa porque sabe que eu gosto dele. Ah, mas um dia eu tomo vergonha na cara e...
Estamos apresentando... A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Como é que é? Gostando da nova casa? Bacana as plantas. Pena que não tem carro. Morar em São Corrado e depender de condução é uma barra. Vê se a tua coroa descola um carango pra você. Ah, não dá. Mamãe luta com muita dificuldade. Só com meus estudos gasta uma baba. Ah, joga pro alto esse negócio de faculdade, ô cara. Não dá em nada mesmo. Anel e diploma não resolve a vida de ninguém, não. Mas como eu, mandei tudo àquela parte e estou numa boa. É, eu sei de que maneira você está numa boa. Ah, o que que tem? O fim justifica os meios. E o meu fim é dar ao Wilson gostoso das paradas toda a mordomia possível. Não faz meu gênero. Ah, meu gênero chama-se grana. Pintou grana na parada, eu fecho os olhos e vou fundo. Comigo não tem esse papo de satisfação garantida ou seu dinheiro de volta, não. Comigo é só satisfação garantida. É, tô sabendo. Mas não faz a minha cabeça. Você profissionalizou o amor. Eu não poderia dar uma dessa. Ah, tá marcando tremenda bobeira, cara. Olha, eu sei de gente que se amarra em você. Gente cheia da grana. Um apartamento muito bem montado, carro e tudo mais. Ah, se você quisesse, podia até achar que ele emprestasse um carango. Me deram um toque a seu respeito. É? É. Quanto prometeram pagar pra você me dar esse toque de agora? Ih, cara, tu é quadrado mesmo, hein? Olha, água e sabão lava tudo, rapaz. É. E depois um perfuminho por cima da anatomia e o cara tá novo. Ah, vamos mudar de papo, tá? Essa não é minha. Já sei, eu já sei. A tua é marcar essa bobeira de morar de favor na casa de um tio milionário que quando chegar põe você e tua coroa na rua com uma atrás e outra na frente. Eu nunca vou estar afim de certas coisas. E... não fazem meu gênero. E boa noite que eu vou andando. Já paguei a minha cerveja, até, hein? Até. Tremendo panaca, tremendo panaca. Bom dia, mamãe. Bom dia. Oh. João Paulo, essa é a sua prima Lídia. Não se lembra mais dela? Claro que me lembro da prima Lídia. Não mudou muito, hein? Saiu daqui uma meninazinha de trança que chorava por dar cá aquela palha. Agora... agora? Agora o quê, primo? Muito bonita, hein, Lídia? Uma moça de fazer inveja. Você também mudou muito, primo. Está alto, forte, elegante. Essa cor é muito bonita. Eu gostaria muito de ser assim. Praia, priminha. Muita praia. Sol e mar é a receita para se ter uma cor assim. Eu sou muito branca, você não acha? Não, você estava lá no colégio interno em Minas. Não creio que tivesse a oportunidade de tomar banhos de sol. Banhos de sol? Nem me fale. Seria um escândalo, um atentado ao pudor. As madres eram muito rigorosas. É, mas agora você não está mais no colégio. Está em sua casa e aqui tem uma piscina enorme e, graças a Deus, muito sol. Vamos tirar a diferença. Olha, podemos começar hoje mesmo. Depois do café, troco de roupa, visto o maiô. Eu não tenho maiô. Nada disso, João Paulo. Assim que acabarmos de tomar o café, eu e Lídia vamos sair para fazer umas compras. Ela está precisando de roupas novas, modernas. Pois não esqueça de comprar o maiô também. Ah, pode deixar que eu não vou esquecer de coisa nenhuma. Você já acabou, Lídia? Já, sim, senhora. Ah, então podemos ir. Vamos antes que sua tia Marta e seu tio Saulo acordem. O quê? O casal encrenquinha está aqui em casa, é? Chegaram ontem à noite. Vieram trazer Lídia e eles próprios se convidaram a ficar nesta casa. Mal começo. Vai dar em água suja na serra. Vamos, Lídia, vamos. Não quero perder mais tempo, não. Vamos. Vamos, sim. Até mais tarde, tá? São Paulo. Mais tarde temos muito o que conversar. Até mais. Coitada. Tão bonita, com o corpo bem feito e aquela perna aleijada. Ah, que pena. Eu acho bom você sair de dentro d'água, Saulo. Por que, Titi? A água está tão boa aqui na piscina. Por que você não vem também? Ah, porque eu tenho juízo. Sei que não posso me expor à água fria e muito menos aos raios de sol. Sai daí de dentro de uma vez, Andy! Só mais um pouquinho. Nem pouquinho, nem meio pouquinho. Que noite, quando você tiver feito um galo de gogo e chiando como uma locomotiva velha, quem se dana sou eu. Sai daí de uma vez, seu idiota! Você...
Faz questão de ser estraga-prazoso. Ah, Titita. Titita, né? É. Titita é o diabo que o carregue. Olha que eu já não estou boa. Eu perdi a hora e o resultado foi que a Leocádia tornou a nos passar a perna. Passou-nos a perna, não sei por quê. Ah, claro, né? Eu seria de espantar se você soubesse. Olha você, Saulo, é um idiota sem salvação possível. Um rematado imbecil, um lesma, mosca morta. Então não percebeu que a Leocádia levantou cedo e arrastou Lídia com ela para poder, lá longe, encher ainda mais os ouvidos da aleijadinha contra nós? Mania de chamar a menina de aleijadinha. Ah, é. E o que, que ela é? Uma aleijada ou não é? É, mas um pouco de piedade cristã não faz mal nenhum. Ah, piedade cristã. Idiota. Algum dia alguém teve piedade de nós? Alguém nos deu alguma coisa de mão beijada? Vamos, responda. Não, nunca tivemos nada, a não ser com muito sacrifício. Bom, e sacrifício da minha parte, porque você, né, como bom inútil que é, tratou de convencer um médico incompetente de que era um homem à beira da morte e com isso conseguiu uma aposentadoria mesmo antes do tempo. E vive no seu mundinho medíocre como se fosse um rei. Mas acontece que eu não me conformo, Saulo. Nós vamos morar nesta casa e vamos tirar partido de Lídia, custe o que custar. Quando o Osmar chegar de viagem, nós nos agarramos a ele como mexilhão em pedra. E só o deixaremos em paz quando ele nos garantir de pedra e cal que nós somos seus principais herdeiros. E como é que você vai conseguir uma coisa dessas, Titita? Não, eu ainda não sei, mas eu vou ficar com uma boa parte do dinheiro de Osmar. Nem que seja preciso cometer um crime. Hã? Um crime, Titita? Você seria capaz... De tudo. Para ter dinheiro, eu seria capaz de qualquer coisa. Muito bem. A senhora é digna de aplausos. É isso aí, madame. Dinheiro vale qualquer sacrifício. Quem é você, hein? Eu não o conheço. Como entrou aqui? E com ordem de quem ouviu a nossa conversa, mocinho? Muitas histórias se cruzam nesta corrida atrás do dinheiro. Quem irá se dar bem? Quem irá se dar mal? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. A Rádio Nacional apresentou... A Corrida do Ouro. Uma novela original de Rodrigues Aguiar.